Olha, falar do volume de bactérias que todos nós temos na região da boca, a gente já falou sobre isso e é um negócio recorrente. Agora, quando você fala de um produto onde você utiliza, às vezes, muitas vezes próteses que são invasivas, como a exemplo do que nós temos hoje no país, você tem riscos que são iminentes, que podem ser muito, muito complicados quando você não segue os protocolos de segurança. Nós vamos falar de uma empresa, Conexão, que na área de implantes tem uma enorme referência e que conseguiu uma façanha, o Rodolfo, com 98% de aceitação e que dá para as pessoas, para os seus usuários e para o dentista, uma garantia vitalícia das peças e dos implantes. Como é que fica essa coisa toda com essa história da máfia, das próteses, desse negócio todo? Como é que a posição de vocês hoje? Olha, Cacá, primeiramente, mais uma vez, é um prazer participar dos seus programas que realmente trazem novidade e explicam à população, não é? Eu quero aproveitar esse momento e dizer que tanto a medicina quanto a odontologia é muito séria, não é? Na verdade, cabe ao paciente, né, ao cliente de um consultório, saber com quem ele quer entregar a sua boca ou parte do organismo para entrar na implantodontia, seja ortopédica ou odontológica. E para isso, a Conexão Sistemas de Próteses vem trabalhando, estudando há anos, que você me acompanha, realmente desenvolveu um produto que tem 98,4% de sucesso registrado nos Estados Unidos. Com 6 anos de estudo longitudinal, 1.000 pacientes na Universidade de São Paulo. É um orgulho para nós brasileiros. E nesse congresso associado a isso, eu trago um implante que tem um titânio 73% mais resistente. E isso vem de encontro ao que você falou. Numa boca onde a flora bacteriana é enorme, ela não pode oferecer áreas iatrogênicas que permitam que essas bactérias vão para a corrente sanguínea. Somente um produto como o da Conexão, com 73% de resistência, que impede que os produtos intermediários que se agregam ao implante no osso ultrapassem a gengiva, essa área periodontal, para receber o dente estético, esteja totalmente selado. A Conexão faz isso verdadeiramente com estudos provados em mestrado e doutorado, do zero tráfico bacteriano, e oferece, portanto, uma garantia vitalícia ao paciente através do seu dentista. Isso é importante, é inédito, mas ele é só possível com a seriedade. Então eu entendo que o registro da máfia das próteses, o registro da Veja, que diz e traz a consciência da população, a população tem que escolher bem os seus profissionais a quem vão se dar, seja a boca, seja o corpo humano. Porque os profissionais bem treinados, capacitados, eles têm a condição, sim, de oferecer saúde. E ela começa pela boca. .com.br, não se fala mais nisso. Este é o cara, meu amigo. Obrigado. Parabéns, viu, Rodolfo? Obrigado, é um prazer. Obrigado. A gente continua até já.